duas descobertas fabulosas entre todas de Lanciano. Primeira, que aquela hóstia que virou carne é um pedaço do mio, que é mio e que é cardio. Não é meu, não. Mio não é meu em italiano, não. Mio. Não tem nenhum médico aí, não, nenhum enfermeiro, ninguém que estudou biologia, ninguém que está se preparando para o vestibular. Ô, escolinha fraca, não. Mio. Significa? Ah, muito bem, doutor, me salvou. Músculo. Toda vez que você vê essa palavra mio em medicina, significa? Músculo. E cardio? Então não é só um coração. É o músculo que reveste o coração. E por que músculo? Músculo é a parte mais forte do nosso corpo, sabia? Tanto que parece que o dente é mais forte, não é? A língua é mais forte que o dente. Sim. Tem gente que perde os 32 dentes e continua com a língua. A língua é músculo. É firme. E algumas, então, é impressionante o tanto que é forte. É? Forte e longa. Alguns impressionam. A católica que não precisa ir à missa, de casa ele comunga. E não é nem a gente que mora muito perto da igreja, não. Aquilo vai. E alguns parecem língua de sogra, já é partida no meio. Coisa impressionante.